como se escreve. Primeiro você tem que fazer assim, com os dois dedos. E vai apertar uma letra só de cada vez. E ver a letra que vocês estão apertando. Ah! Também vocês podem fazer assim, se quiser. E depois vocês fazem as coisas. Primeiro vocês têm que pedir para suas mães contarem ou se elas tiverem, se está na escola, pedem para elas fazerem. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Fique ainda vocês se gostou. E até o próximo vídeo. Gente, vocês e até o próximo vídeo. Tchau!